Vai direto?
bicicleta aí, ó. Ele me explicou, ele falou que é pra seguir pra nós estante. Primeira rota pra seguir pra nós estante. Eu olhei a placa ali, tava nós estante reto. Eu acho que vocês estão confundindo esse negócio de duas Freiburgs, não existe, menino. Tem no mapa, cara. Caralho, não tem no mapa duas Freiburgs, cara. Entendeu? Aqui, sem sacanagem, vamos pra Cuba, vamos. Pra onde? Aqui onde tá programado o meu, a Cuba. Colmar já é França. A gente não tá nem saindo de Tito, esse cara. Seleciona no GPS, aparece duas Freiburgs. À direita. Não, aqui é um parque, aqui não pode. A gente tá voltando no mesmo lugar que a gente passou aqui hoje. Vambora. Vamos pra Colmar.
seguinte, se for pra Colmar, se for pra Estrasburgo, tem que ir pra cá. A estrada é essa pra lá. Se for pra Freiburgo, pra Colmar ou pra Estrasburgo, é pra lá. Nós estamos em Tídice. Então a gente tem que pegar uma estrada que vá pra... Aqui é Tídice, cara. É mais na frente do nosso hotel, calma. Então, o que está acontecendo, qualquer cidade que a gente queira ir, é para lá. Nós estamos indo para o norte. Nós estamos no sul indo para o norte. A estrada é essa. Se a gente quiser ir para Freiburgo, para Colmar, para Estrasburgo, é essa estrada. Esse é o problema. A gente não está sabendo. É a alternativa dessa estrada. Então tem que pegar uma estrada que vai para lá. Mas tem aí que quando o programa. Não existe, se existisse, o pessoal falaria. Isso não existe. Aquele caminho que ele está fazendo, ele enfiou. Sabe aquele da placa? Que você estava me seguindo? Sabe o que ele faz? Eu acho que é aquele lugar lá mesmo. Cara. Mas agora, eu sei, aquele só Freiburg. Foi o caminho que eu fiz agora. Que a gente caiu na mesma estrada. Não, a gente podia ter seguido reto. A gente não seguiu. A gente parou no lugar que a gente contornou, podia ter ido embora. Ah, então bora. Entendeu? Eu acho que aquele Freiburg ali não existe dois Freiburg, gente. Tem no quando você programa ali, aparece. O GPS não dá obra, né? Vamos seguir não a placa de Freiburg, hein, Orindinho? A placa de Freiburg, ponto final. Acabou, não tem esse negócio de coloca a primeira Freiburg aí, a primeira Freiburg. Coisa, né, nesse GPS, sempre aí do lado você vê que tem duas Freiburg. Não,